da casa, e o assunto agora é o mercado de ações. Eu tenho aqui duas convidadas, minhas colegas aqui do Grupo Plural, a Magali Bin e a Paola Bonoldi, que são gestoras do fundo de fundo de ações da Plural Gestão de Recursos. Tudo bem, meninas? Tudo bom, Denise? Oi, Denise, tudo Tudo bom? jóia. Tudo ótimo. Então, vamos lá, gente. Primeira coisa, depois de 7 altas seguidas, hoje o mercado dá uma certa equilibrada, né? Pelo menos até agora, no momento que a gente está gravando, o mercado está em queda. Ele exagerou muito na alta? Está muito diferente o caminho que a economia real está tomando para a economia que o mercado está tomando? Vou começar com a Paula, mas depois eu quero ouvir a Magali também. Legal, então vamos lá. Acho que tem dois componentes aí que acho que a gente tem que levar em conta, né, para dizer se foi demais ou não foi demais, né? Primeiro que eu acho que o Brasil foi lá em março, quando a gente teve aquela grande derrocada dos mercados, o Brasil foi o pior mercado do mundo, né? Então, assim, acho que tanto medida em moeda em real, mas também com medida em dólar, né? Então, o Brasil tomou um tombo colossal aí lá atrás, em março. Então, eu acho que uma parte dessa recuperação também é porque a gente tinha caído demais, né? E eu acho que o segundo componente é também o fato que você tem que levar em conta que os mercados, assim, foram inundados aí de recursos, né, pelos bancos centrais do mundo todo. Então, acho que você viu uma procura por ativo real aí, juros muito baixos, e os agentes de mercado procurando os ativos de risco do modo geral aí, abril, maio, teve recuperação em todos os mercados, né? E mercado emergente combinou com essa, digamos, essa nova busca aí por risco, o Brasil estava muito barato. Então, acho que a questão da liquidez, mas a questão que a gente tinha caído muito, eu acho que motivou essa retomada aí do mercado em abril e maio. E agora, começo de junho, principalmente, né? Magali, o que você acha? Mas está exagerado ou está no pique certo, assim, que devia estar mesmo? Eu concordo, embora a velocidade da retomada tenha nos surpreendido um pouco, né? Nós esperávamos, sim, acho que pelas razões que a Paula falou, né? Primeiro que em dólar a correção aqui chegou a ser mais de 3 vezes a correção de lá de fora, né? Então a gente, assim, olha muito para real, né? Quer dizer, a queda em reais da bolsa, mas em dólar a nossa correção foi realmente muito severa. E as empresas, elas bateram, algumas muito importantes, inclusive, bateram numa precificação que realmente poucas vezes na história elas bateram, né? Muitas ficando abaixo do seu valor intrínseco, né? Do valor realmente que elas, do ativo, né? Então, realmente, eu concordo. Acho que essa velocidade, na verdade, acho que surpreendeu, pegou todo mundo de surpresa, mas ela está potencializada por esse fator técnico que a Paula falou, né? Quer dizer, a gente tem hoje uma liquidez grande combinada com taxa de juro longa muito baixa lá fora, aqui também, né? Em muitos casos, taxas de juros negativas, isso incentiva as pessoas a tomarem risco para ter retorno. Então, a gente está vendo esse movimento lá fora, e aqui, olhando os números da Anbima, nós vemos também uma grande entrada para fundos de ações acumulada no ano, né? É alguma coisa em torno de uns 45 bilhões de reais, até uma semana atrás. Então, realmente muito grande, né? E lá fora a gente tem visto esse mesmo movimento. E diretamente também as pessoas estão comprando mais exposição a papéis, né? Não só através dos fundos de ações. Tá, agora, pessoal, o Wagner Drummond tá falando aqui, pede para Magali fazer um som aí com o Jazz Bass. Você que toca, Magali? Ah, não. Boa. É meu filho. Ah, é seu filho, Não então sou beleza. No eu. final da live a gente vai ter um Fala show exclusivo dele aqui. para o Wagner que ele não vai gostar de me ver tocar. Então vamos lá, Não. ô, Paula, você acha que a gente zera as perdas esse ano? Porque Ibovespa nesse momento está em queda mais ou menos de 15% no acumulado. Então os 100 É mil isso pontos já estão aí. na esquina. Você acha que a gente zera, a gente consegue voltar ao que a gente entrou 2020? Olha, eu acho que pode acontecer, sim. Acho que o mercado no momento, assim, está focando mais no que
na retomada, né? Está esquecendo um pouco esse período aí que ainda vai aparecer em termos de resultado mais fraco, segundo, terceiro trimestre, e está focando mais nos resultados de 21, está tentando entender como é que vai ser a economia o ano que vem, né? Então, acho que dependendo de como for esse ciclo de retomada, e claro, se não aparecer nenhum grande fator novo de risco que a gente não esteja olhando agora, eu acho que o mercado tem condições de voltar sim, porque se você pensar, né, a bolsa está refletindo o lucro das empresas, né? A gente começou o ano achando que as empresas têm um crescimento de resultado muito forte esse ano, na ordem de 25%, e agora esses números todos já foram revistos para uma queda de quase 30%. Então, já tudo, digamos que as notícias ruins já foram, já estão aí no preço. Para 21, existe uma expectativa de retomada da economia frente aos números fracos de 20. Então, acho que o mercado pode surfar essa onda aí, porque a gente não vê nenhum novo grande risco aí, né? O que a gente está monitorando, assim, em termos de risco potencial que pode aparecer, né? Claro, o problema ainda da pandemia, né? Se tiver uma nova onda, se a vacina demorar demais, alguma coisa nesse sentido. E acho que no campo político, as eleições americanas, que eu acho que é um fator de risco grande, né? O mercado aqui também anda junto com o mercado lá de fora, né? E acho que dependendo do que acontecer com a eleição nos Estados Unidos, pode ser que o cenário seja um pouco diferente disso que eu estou falando. Mas, em princípio, a gente crê que tem condições do mercado voltar aí para os níveis do fechamento de 19, assim, olhando já para 21. Mas eleição americana em que sentido, Paula? Porque o que que o mercado está torcendo para acontecer? Ou se um lado ganhar ou se o outro lado ganhar, isso pode ter efeito grave na economia? Ou no mercado, perdão? Eu acho que o mercado não gosta de indefinição, né? Se tiver uma mudança lá, se os democratas ganharem, trocar um pouco a cadeira lá, eu acho que tem uma ameaça de aumento de impostos, por exemplo, para as empresas, né? Estão falando que, porque o Trump fez um programa de redução de imposto corporativo, né, para as empresas, que ajudou muito os resultados das empresas nos últimos anos, né? E o Biden já está falando que ele está pensando em rever esses incentivos, né? Então, por exemplo, esse tipo de risco faz com que as projeções de resultados das empresas americanas para 21 sejam menores, se tiver uma troca e se de fato esses impostos subirem. Então, eu acho que a gente tem que prestar atenção, não é mais desse ponto de vista, né, do impacto que essa indefinição pode criar nos mercados, né? Quanto mais o cenário de 21 for incerto, mais os mercados sofrem, né? Quanto mais visibilidade você tiver, mais ele anda. Então, eu acho que nesse sentido que pode ser importante, assim, se houver uma mudança lá, né? Então, o mercado tá de olho por conta disso. Agora, Magali, e a instabilidade política aqui no Brasil? Como é que ela tem afetado a Bolsa? Quais são as suas expectativas? Essa briga aí com o Congresso, com o governo federal, com o Supremo? Como é que isso tá se desenrolando de efeitos disso no mercado? A nossa percepção é que, na verdade, o mercado global está influenciando muito mais a bolsa do que qualquer coisa que possa estar acontecendo no cenário local, né? Eu acho que, assim, do ponto de vista econômico, o mercado está passando por cima do aumento de gastos públicos, porque entende que esse é o momento realmente de você minimizar, né, as perdas primeiro de saúde, obviamente, mas também minimizar o impacto que isso possa ter na economia, nas empresas, né? Então, assim, falando um pouco desse lado político, acho que no curto prazo o foco não está na questão fiscal, nada disso. E, na verdade, a gente acha que o mercado aqui ele está sendo embalado principalmente pela ação lá de fora aí nos últimos 2 meses, né? Acho que abril e maio a gente já viu essa tendência, porque o mercado está olhando o que está acontecendo lá fora, que é a recuperação das economias que já passaram pelo pico do coronavírus, né? E está extrapolando isso também para o mercado local. Então, eu acho que esse ruído político que você mencionou, ele não está fazendo muita diferença, eu acho que no, na bolsa nesse momento. Num segundo momento, quando o foco do mercado voltar para a questão fiscal, né, que eu acho que essa realmente vai ser o grande desafio do Brasil aí no médio e longo prazo, eu acho que essa questão política sim vai começar a fazer mais preço, porque ela
ela vai ser fundamental, né, para construir a base para que as reformas passem, né, e o Brasil consiga retomar um ciclo econômico de alta de novo. Mas nesse momento eu não acho que está fazendo muita diferença, não. Então, queria que a gente começasse a falar agora dos setores mesmo, pessoal que está em casa gosta muito de ouvir as opiniões sobre os setores, algumas ações que podem ter aí um potencial de ganho nesse ano e nos próximos. Então, vamos lá. Primeira coisa, Paula, o dólar, a gente viu até que nos últimos dias ele cedeu um pouco, mas o dólar ganhou muita força nos últimos meses. A gente tem aquele efeito óbvio nas empresas de exportadoras, que ganham quando o dólar sobe. Né? Mas isso foi um ganho meio genérico? Quais setores dentro dessas exportadoras que você viu que estão ganhando, quais setores você viu que estão ganhando mais com essa valorização da moeda? Como é que a valorização do dólar abriu oportunidade de ganho para o investidor da Bolsa Brasileira? É, apesar desse, digamos, essa apreciação do real aí em junho, né, a gente quase bateu 6, voltando para os 5, né, mas quando a gente começou tudo isso, o real estava mais perto de 4, né, então, de fato, o Brasil está trabalhando com uma moeda mais depreciada do que estava pré-Covid, digamos assim, né, e isso tende a beneficiar, claro, as empresas, como você falou, né, Denise, as empresas exportadoras, né, e atrapalhar as empresas que são importadoras, né, mas esse ano, digamos assim, a Covid pegou a gente bem no momento em que, como o problema da Covid começou na China, que é o grande importador dos produtos brasileiros, né? Então, no primeiro momento, você teve quase o efeito oposto, né? Apesar do dólar estar ajudando, você tinha uma expectativa de demanda mais fraca na China por commodities, porque a economia lá estava justamente no olho do furacão da Covid, né? Então, assim, foi um pouco diferente nesse sentido. Mas, assim como eles foram os primeiros a entrar nesse processo de pandemia, eles também foram os primeiros a sair. E a gente tem visto a China com recorde de voltando a importar matéria-prima do mundo todo, né? Aí também com a pausa da briga, né, do trade war da China com os Estados Unidos, também comprar não só do Brasil, mas dos Estados Unidos também uma série de commodities, né? Então, aqui as empresas que tendem a ser mais beneficiadas são as empresas do setor de papel e celulose, né, de mineração, do setor de carnes, né, principalmente as empresas aí de aves e de suínos e de carne bovina também, né, são as empresas que são consideradas mais assim globais e mais com mais esse perfil exportador, né. A contrapartida tem sido sempre que, em momento de crise, a commodity se cai de preço, né? Então, você vê, por exemplo, no caso da celulose, existia uma expectativa que, depois de um ano fraco passado de preços baixos, esse ano seria um ano melhor de preço de celulose, e isso não está acontecendo, porque a demanda global, do modo geral, está mais fraca. Então, uma coisa, às vezes, tende a contrabalançar a outra, né? Você tem um real mais fraco que ajuda, mas você tem o preço da commodity em dólar mais fraco, que, em geral, às vezes até anula o efeito. Eu acho que esse ano que você pode citar, que chama atenção, que está um pouco diferente desse movimento normal, digamos assim, é o minério de ferro e a Vale do Rio Doce, né? Porque você tem, justamente porque a Vale vinha desde o ano passado com dificuldade de entregar a produção por conta do acidente de Brumadinho, e esse ano até por conta do efeito da Covid em algumas plantas, você tem o preço do minério alto, sustentado, um preço acima do que seria o preço, digamos, de longo prazo de minério de ferro, né? O minério de ferro perto de 100 dólares, quando a expectativa original era que esse preço estivesse mais perto dos 70, 80. Então, assim, acho que talvez seja uma exceção nesse campo das commodities aí, que você está com o real depreciado e a commodity em alta, tá? Eu acho que é um setor, assim, é um segmento que está um pouco diferente. E na parte de carnes também, acho que isso também era um problema que a China vinha enfrentando já bem antes dessa história do Covid, que é a questão da gripe suína lá na China, que afetou muita produção local da parte de suínos, né, justamente. Então, o Brasil tem sido destaque aí, junto com os Estados Unidos, no, na venda de carnes e proteínas para a China. Então, o preço também está relativamente sustentado, que também é muito bom para as margens e para essas empresas exportadoras, né? Então, acho que os destaques seriam esses, queria. Mas qual ou quais desses setores que ainda tem margem de ganho, ou se eles já valorizaram tudo que tinha para valorizar dentro do cenário atual? A gente acha que esses que eu mencionei todos têm ainda potencial para subir mais. Eles foram empresas que, se você olhar contra a bolsa no ano, eles
tão destaque. A bolsa, como você falou, caiu aí por volta de 15%. Por exemplo, no caso da Vale, ela está levemente positiva no ano. Mas a JBS, por exemplo, a BR Foods também tiveram desempenho em relação à bolsa positivo, mas ainda a gente acha que ainda tem upside. Não é por nada, mas é por isso que a gente tem esses papéis na carteira do fundo, né? A gente acredita que esse processo aí de crescimento da China, por exemplo, na parte de minério de ferro, acho que o que está sustentando a demanda na China agora na retomada é justamente o pacote de infraestrutura que o governo chinês está promovendo e que está ajudando muito a parte de construção civil, né? Tanto do ponto de vista de obras de infraestrutura, mas também propriedades, né? Residenciais e comerciais. Então, a demanda por aço na China está surpreendendo positivamente. Então, acho que a demanda por minério, pelo menos até o fim do ano, vai ser sustentada por esse, principalmente por conta desse pacote de ajuda aí, de infraestrutura chinês, mesmo levando em conta que em outros lugares do mundo, como na Europa, a demanda por aço está um pouco mais, está mais fraca, de fato, né? Então, acho que tem um espaço ainda para o minério de ferro se sustentar em patamares relativamente altos e as empresas, e a Vale, no caso aqui no Brasil, se beneficiar dessa demanda mais alta. Então, acho que é um papel que a gente acha que faz sentido ainda ter na carteira, mesmo que o real venha apreciado no nível que está agora. Isso também acho que vale para o segmento de carnes no modo geral. A gente acha que esse problema da gripe suína na China é um problema de mais de um ano, é um problema que, na verdade, já começou ano passado, deve se estender a, talvez até 21, quem sabe 22. Então, a procura por proteína na China deve continuar. E, então, a gente acha que o Brasil, como um fabricante, as empresas brasileiras, que inclusive tem uma pegada mais global, né, tem produção fora do Brasil também, tem condições de fornecer essas proteínas para a China. Então, na nossa visão, esses são papéis que a gente tem que manter em carteira, mesmo que a gente tenha uma visão do real depreciando do nível, apreciando, desculpa, do nível que está. O Fernando pergunta que fundo é? É o fundo Estratégia. Magali, como é que é o nome oficial, o nome completo do fundo? Estratégia. Não, Estratégia Plural, como é que eles fazem? Vou buscar na nossa plataforma, é só botar aí Estratégia que aparece. Brasil Plural Estratégia, né? É esse fundo, vamos dizer, é o nosso fundo carro-chefe, né? Mas nós temos também na plataforma um fundo de dividendos que se chama Brasil Plural Dividendos. E nós temos também o Geração FIA. São os três fundos que estão na plataforma hoje. Tá. Ô Magali, deixa eu te falar. A gente vê uma valorização forte no exterior de papéis ligados à tecnologia. A gente vê um destaque da Bolsa Eletrônica Nasdaq, lá nos Estados Unidos. E aqui no Brasil, a gente não tem tantos papéis assim, de tecnologia. Tanto é que muitos investidores correm para os papéis da Magalu. Nesse setor de tecnologia, o que vocês têm no fundo? O que você está achando que ainda tem oportunidades de ganhos aí no mercado hoje? Como você falou, né, assim, não tem muitos setores que teriam, vamos dizer, essa classificação clássica de tecnologia, a não ser talvez alguns nomes como Nix, Totos, bem poucos, né, mas você tem esses setores que estão alavancando os seus modelos de negócios através da tecnologia, né? Então, é um exemplo, como você falou, a Magazine Luiza. Nós temos Magazine Luiza. Na verdade, a gente tem exposição, até uma exposição relevante, vamos dizer, a tecnologia através da Magazine Luiza e também através da B2W e das lojas americanas. A gente acha que esse é um segmento super importante de crescimento no Brasil, né? E essas empresas que eu falei, eu acho que são uma das poucas que a gente teria, vamos dizer assim, para surfar. Tem outras que nasceram, vamos dizer assim, desse movimento, que foram, vamos dizer, viabilizados pela tecnologia, como, por exemplo, o Banco Inter também, né? É uma ação que hoje a gente não tem em carteira, né? Então, você também tem aí alguns outros setores. Mas eu acho que o que é importante é que esse tema, ele virou de tal forma relevante, porque mesmo que você não esteja olhando uma empresa de tecnologia, você tem que estar muito antenado com o que está acontecendo, porque muitos dos papéis que as pessoas hoje têm em carteira estão ameaçados, né? Então, eu até diria que hoje, na Bolsa Brasileira, a gente lida muito mais com empresas ameaçadas pela tecnologia do que empresas propriamente disruptoras, né?
Então, um exemplo, eu acho que claro aqui, é que é o setor bancário, né? Nesse setor, a tecnologia aliada, né, vamos dizer, a um processo de distribuição talvez mais criativo, né, pelas redes sociais, ele quebrou uma barreira de entrada, né, no segmento bancário, em alguns segmentos, né, por enquanto, mas ele deve continuar avançando aí por outros. Então, esse setor, ele é super representativo do Ibovespa, né? Ele é quase um quarto. Então, você tem um setor que é super relevante, com peso alto, que está em pleno processo de disrupção. E isso acontece com vários outros setores. Então, esse tema da tecnologia, ele é super relevante para qualquer gestor hoje em dia. Agora, o Paula, tem alguma ação que vocês estão apostando, que vocês estão acreditando que tem um bom potencial, mas que está assim, meio renegada, que as pessoas não estão dando muita bola, assim? Tem algum destaque que você poder dar para a gente? Olha, assim, eu vou dizer que depois do que aconteceu em abril, maio, esse começo de junho, sobrou pouco papel, que o investidor não está dando muita bola, né? Porque eu acho que, assim, é engraçado quando você vê os papéis que performaram bem, né? Que se, contra o índice, né? Que caíram menos do que o índice em março, são os papéis que agora estão performando pior. Em contrapartida, aqueles papéis que ficaram muito mal em março, que é tipo o setor de educação, o setor imobiliário, são os papéis que andaram bem nessa recuperada aqui. Então, o mercado está fazendo muito esse jogo, né? Essa rotação que a gente fala, né? Saindo dos papéis que se destacaram, dos papéis defensivos, né? Que foram os que se deram bem no começo, para os papéis mais alavancados ao crescimento econômico, né? Os papéis de crescimento do Brasil. Nossa carteira, assim, a gente tem alguns papéis que talvez sejam, que a gente enxerga que estão um pouco atrasados em relação ao que a gente esperava, né? Acho que um papel que a gente pode citar é um papel pequeno de uma empresa imobiliária, né? Que fez o IPO recentemente e que está ainda muito barato em termos de valuation, né? Quando a gente olha, sei lá, por exemplo, o preço em relação ao valor patrimonial, né? Que nesse setor acho que é um indicador, assim, gritante de valor. Que é o caso da Moura Dubé, que é uma empresa que acabou de abrir o capital, é uma empresa small cap, mas realmente é um papel que reagiu pouco frente ao que pode, né? Frente ao valuation. Por ser small cap, por ser pouco conhecida, acho que talvez seja uma das razões, né? A gente também, o papel já andou um pouco, mas a gente acha que também perto do valor intrínseco dela, também é um papel que poderia andar mais, são os papéis de shopping center. A gente destaca o papel da Multiplan, tá? Hoje é um papel que está andando bem, porque com essa notícia que expandiram as horas do shopping, o mercado resolveu acordar, mas é um papel que está negociando frente ao histórico dela mesma, assim, né? Como a gente acha que ela tem qualidade nos ativos que ela tem, é uma empresa que é muito bem administrada e sofreu muito, claro, porque os shoppings ficaram fechados, ela perdeu receita por muitos dias, até mais do que a gente imaginava na largada desse processo do Covid. O papel ficou muito largado, ele já andou bem, mas a gente ainda acha que tem mais upside, assim, em relação ao que ela já negociou, né? E o outro papel, acho que, sei lá, se eu pudesse citar da nossa carteira, que também já andou bem desde o low, acho que praticamente quase que dobrou lá do low, mas a gente ainda vê bastante upside. É um papel pequeno também, recente na bolsa, que é a Vivara. A gente acha que foi um papel muito afetado por conta do fechamento dos shoppings. Ela só tem lojas em shopping, mas ela conseguiu, como a Magali falou, nessa parte de tecnologia, com vendas online, que representavam muito pouco das vendas dela, menos de 10%, ela conseguiu triplicar as vendas online aí durante esse período de pandemia. E a gente acha que é um papel que, embora tenha sido prejudicado agora no curto prazo, mas acho que o outlook de médio e longo prazo é muito bom. Então, acho que da nossa carteira, os papéis que a gente acha mais atrasados, acho que seriam esses. Eu não sei se a Magali quer destacar mais algum outro aí. Paulo, só antes de passar para a Magali, repete o nome da construtora, qual que é? É Moura de B. Moura de B. MDNE. É isso aí. Tá. E aí, Magali, quer destacar alguma coisa? Então, eu acho que, assim, acho que, assim, dos papéis, vamos dizer, que estão mais atrasados, acho que é o que a Paula falou mesmo. Tá. E, gente, você falou de construtoras agora, porque 2019 foi um ano ótimo.
para as construtoras. Como é que está sendo 2020 para as construtoras na Bolsa? Quem que acompanha mais, a Magali ou a Paula, que acompanha mais esse setor? É a Marília. Na verdade, quem acompanha mesmo é a Marília. A Marília, devia ter chamado a Marília também para participar. Mas quem é que pode falar um pouquinho de vocês duas sobre o setor da construção? Não, acho que é um setor que está recuperando, né? Assim, a gente, na verdade, a gente tem sido surpreendido aí com os números. Acho que esse segundo trimestre mostrou aí força de vendas. E uma coisa que talvez, acho que talvez seja menos óbvia, né, para quem não está acompanhando muito o setor, é que como as taxas de juros estão muito baixas, né, no Brasil, né, e podem até ficar mais baixas ainda, o setor imobiliário ele fica muito atraente para investidores, né? Então, assim, a gente já teve no Brasil momentos em que compras de investidores chegaram a representar 40% das compras de imóveis. A gente acha que você pode voltar a ver isso no Brasil. Então, óbvio que isso é um processo, né? Mas os números que a gente viu aí de vendas não foram tão ruins como a gente estava esperando. As obras estão sendo tocadas na medida do possível, né? Não é 100%, mas é um número relevante de obras que estão sendo tocadas e devem retomar com mais força agora. Então, a gente acha que é um setor atraente e que pode ter esse fôlego extra aí da parte de investidores, se não das pessoas que vão realmente comprar para morar. Meninas, tem uma mensagem aqui do José Eduardo, eu acho que ele é agente autônomo nosso. Ele falou o seguinte: eu indiquei o Estratégia Genial para todos, porque a gente já viu que o nome mudou aqui para o Brasil Plural Estratégia, mas é o mesmo fundo, tá, gente? Então, vamos lá. Eu indiquei o Estratégia para todos os meus clientes e queria saber como lidaram com os resgates, muitas vezes por terem uma liquidez curta em relação aos fundos de ações concorrentes. Quem quer responder? Não, posso responder, olha. É uma Vai ótima lá, Paula. Pergunta. Não, eu só queria falar assim, né, que a gente, de fato, foi até surpreendido pelo baixo nível de resgate que a gente teve nessa crise, né? Não fomos nós, a indústria, do modo geral, né? A gente viu resgates, acho que quando a gente viu que pessoa física realmente estava crescendo na Bolsa desde 18, 19, a gente achou que essa primeira grande crise fosse assustar muito. A gente não viu resgates relevantes, nem de pessoa física, nem de institucional. E acho que não foi, quando a gente olha, como a Magali falou no começo, né, a gente, na verdade, se você olhar os dados da Anbima, teve entrada de recursos para os fundos de renda variável no acumulado do ano, no mês, não importa como você olha. Então, assim, foi uma grata surpresa, acho que é super importante do ponto de vista, assim, da educação do investidor mesmo, né, o famoso não venda na baixa, né, compre na baixa. Acho que isso foi uma coisa super, assim, nos surpreendeu. A gente já passou por várias crises, né, eu e a Magali já estamos alguns anos na... E para mim, acho que é a primeira crise que realmente a gente não viu grandes destaques. Acho que tem um pouco esse efeito que o pessoal chama de tina, né, que não tem alternativa, porque você não tem juros, né, antigamente você podia sair da bolsa e ir para o CDI com juro lá em cima, juro real no Brasil muito alto, dessa vez não tem isso, e de fato não aconteceu. Do ponto de vista de gestão do fundo, que eu acho que é importante falar, como a gente tem um fundo D3, a gente se preocupa muito com a liquidez dos papéis que a gente tem na carteira. É claro que é uma carteira condizente para fazer frente a resgate sem afetar a cotação dos papéis menos líquidos que a gente tem na carteira, né? Então, a gente tem hoje uma carteira muito líquida, a gente não vê nenhum problema, assim, não tivemos resgate, mas se tivéssemos tido, acho que a gente não teria ficado pendurado em nenhum papel relevante da carteira, tá? Então, acho que era isso, assim. O Magali, o Pedro faz a seguinte pergunta: quais os principais temas vocês estão buscando na carteira de vocês? Tecnologia, exportadoras, consumo, bancos? A gente costuma ter uma carteira, assim, em termos de temas, balanceada, né? Hoje, se a gente pudesse dividir a nossa carteira, ela estaria mais ou menos aí uns 50% em temas de crescimento, que aí entram, vamos dizer, essas ações de tecnologia. E hoje, particularmente nessas ações de tecnologia, ou alavancadas pela tecnologia, como eu falei, elas estão com peso
talvez maior do que a gente jamais teve, né? Porque realmente a gente acha que essa é um tema importante que vai alavancar retorno, né? E os outros 50% da carteira, né, que vamos dizer, não seria o crescimento, né, ações mais voltadas para crescimento, estaria dividido aí mais ou menos entre domésticos defensivos e empresas que têm uma exposição ao dólar. A gente acha que é importante a gente ter esse equilíbrio, né? Obviamente que dependendo do momento, né, o dólar mais alto, o dólar mais baixo, cenário, a gente vai mexer nessas caixinhas, né? Mas a gente acha que é importante ter esse equilíbrio e hoje mais ou menos assim que a gente está dividido. Tá joia. Meninas, faltou alguma coisa interessante, alguma dica? Ah, já sei que eu ia querer perguntar. É o seguinte, porque a gente viu hoje tem mais de 2 milhões de investidores. Como vocês mesmos falaram, a crise não espantou as pessoas. Teve entrada líquida de investidores nos fundos, também teve investidores direto na bolsa. Queria que vocês dessem uma mensagem para esse novo investidor. Esse investidor que está chegando agora. O que ele tem que ficar atento? No que lição que ele tem que aprender com vocês que estão no mercado há tanto tempo? Qual é a dica, aquela dica infalível para esse novo investidor? Paula. Eu acho que são as dicas que a gente sempre reforça, né? Assim, quem entra em bolsa tem que pensar no longo prazo e não é assim do ponto de vista, não é só para justificar uma performance de um mês ou outro, né? Assim, acho que cabeça é de longo prazo, você está entrando para ser sócio de uma empresa, aquele plano de negócio da empresa vai se desenvolver ao longo de um período. Então, acho que tem que ter essa cabeça, comprar para o longo prazo. Tem que também ter na cabeça a ideia de diversificar. E quando eu falo em diversificar, não é só diversificar entre setores ou entre papéis. Mesmo que você for entrar em um fundo de investimento, eu acho que é bom olhar os vários fundos que tem disponíveis e entender as estratégias, porque nem todos os fundos de ações são fundos iguais, eles não correm os mesmos riscos e eles têm estratégias bem diferentes. Então, acho que é importante também um investidor, quando entra via fundo, olhar bem o regulamento, conhecer a cabeça do gestor. Às vezes, dentro da mesma classificação Ambima, você tem fundos que são administrados de forma totalmente diferente, né? Fazem gestão de caixa, não fazem gestão de caixa, fazem hedge ou não fazem hedge. Então, assim, acho que é muito importante, assim, conhecer bem, diversificar os investimentos entre fundos e entre ações e pensar sempre a longo prazo, né? Ter paciência, porque acho que no longo prazo o retorno em bolsa eu não vou dizer que é garantido, mas a história mostra que ele é muito satisfatório. Magali, você? Eu concordo com a Paula, né? Eu acho que a diversificação deveria estar em moda sempre, na crise, não na crise, né? Acho que isso é o nome do jogo para a bolsa, né? Então, sempre ter uma carteira diversificada, né? Se você não tem tempo de ficar estudando as empresas, dá na mão de um gestor que você confia, como a Paula falou, né? Que tenha um bom track record, que você saiba que vai estar de olho ali no que está acontecendo no dia a dia, vai poder analisar os números, processar as informações. Talvez muito mais rápido do que você, né? E ter frieza, né? E essa cabeça de longo prazo, então colocar os recursos na bolsa que realmente você não precisa disponibilizar no curto prazo, né? Então aqueles recursos que você pode ficar aí mais indisponíveis por um tempo maior. E lembrar para todo mundo também que a bolsa ela reflete o lucro das empresas, né? Não é quando você investe em bolsa, você não investe, não faz um investimento especulativo se você está apostando no longo prazo. Você está realmente ficando sócio, né, de empresários no Brasil, né? Então, a gente acha que você tem um ciclo de retomada do lucro que foi postergado, mas que vai retomar. E a gente tem muita confiança que o lucro das empresas vai subir no longo prazo. Então, a gente acredita muito no investimento de ações no Brasil, obviamente, principalmente no momento que o juro também está baixo. Então, acho que, felizmente, a nossa classe de ativos aí, depois de muitas décadas, eu acho que está voltando aí com força na cabeça das pessoas e tem tudo para ganhar. Participação na carteira dos investidores aí nos próximos anos. Maravilha. Olha, hoje de manhã a gente teve uma live
aqui no canal sobre investimentos em dólar. Aí a gente falou de vários tipos, assim, desde fundo cambial, mini dólar, aí a gente falou de fundos de BDRs, de investimento no exterior, a gente falou de um monte de coisa. Vocês pensam em lançar um fundo de BDR, Paulo Magali? Pensamos, ele está praticamente pronto, Denise. Pode dar algum spoiler para a gente? Pode, Paula. A gente tá trabalhando no regulamento hoje, mas a gente pretende lançar sim, Denise. Se você é a primeira a saber. Ah, que ótimo. Esse ano ainda? Esse ano ainda. Furo de reportagem, que ótimo. Então, esse ano ainda sai. O pessoal pode ficar atento. Já tem investimento mínimo? Vocês já definiram isso ou não? Não, a gente ainda está batendo martelo, mas vai ser baixo, viu? A ideia é abrir para colocar na plataforma e ser um fundo que faça sentido para a pessoa física da plataforma, tá? Além de institucional também. A gente acha que naquela linha da diversificação, acho que é muito importante para o investidor brasileiro também ter um pouco de recurso no exterior, né? Via BDR. Acho que a Bolsa Americana, a Bolsa Global, né? Mas a Americana principalmente tem várias oportunidades que aqui no Brasil a gente não tem acesso. Então, acho que vai ser um fundo super interessante para diversificar. Que ótimo. Então, gente, para você que está em casa e não sabe o que é BDR, é o recibo de uma ação americana ou estrangeira, né, de modo geral, não necessariamente americana, né? Estrangeira. Isso. Negociado aqui na nossa bolsa. Aqui. Isso. Então, vamos ficar no aguardo, vamos ficar assim que for lançado, a gente vai passar essa notícia aqui. Então, olha, antes de despedir, quero só passar uns recadinhos para quem está em casa, quem ainda não é cliente da Genial Investimentos. Nesse QR Code, você coloca ali como se fosse tirar uma foto, você pega um link e pode abrir sua conta rapidinho aqui na Genial Investimentos. Deixa seu like, se inscreva no canal, clique no sininho para receber as notificações. E outra coisa, uma coisa importante, a gente estreou essa semana um programa chamado A Casa do Trader, aqui no nosso canal. É um programa ao vivo, todos os dias, às 10h30 da manhã, que mostra o que está acontecendo naquele momento, a temperatura do momento na mesa de operações aqui da Bolsa. Então, vamos soltar só uma vinhetinha para dar aquele gostinho. Vamos lá, Deilson. Então, você de casa, Paula, Magali, todo mundo convidado para assistir A Casa do Trader todos os dias, às 10h30 da manhã, ao vivo. E olha, o programa não fica disponível depois, não. Então, tem que ver ao vivo mesmo. Então, Magali e Paula, super obrigada, viu, pela presença de vocês. Um beijo, obrigada, viu? Obrigada a você. Mas é nosso. Beijo. Obrigada. Beijo. Tchau, tchau.